Senão a gente. As legendas são aquelas legendas automáticas do YouTube, mas acho que elas estão funcionando bem. E é também só para a gente começar a aquecer. Inside your computer are billions of units called. Tá dando para ouvir e ver? Assim. Se vê e se escucha bem, né? Se vê e se escuta. Perfeito. São 7 minutos o vídeo. Inside your computer are billions of units called transistors. These transistors serve a variety of purposes, but they commonly act as a sort of very small light switch. Each switch can be turned on or turned off. Computer scientists will often represent a switch that's turned on with the number one and a switch that's turned off with the number zero. These zeros and ones form a number system called binary, and it's the fundamental language of computers. From just these zeros and ones, we end up with computers that can perform calculations, create documents, view images, browse the web, and more. How does that happen? In this series, we'll explore the foundations of computer logic, starting from the fundamentals and building our way to more and more sophisticated systems. Using these switches, our computers can store information. Each switch stores a single bit of information, a zero or a one. But computers don't just store information, they process it, transforming inputs into outputs. That's where logic gates come in. Logic gates are the building blocks of computer circuits. They accept input and produce output according to a set of logical rules. One of the simplest logic gates is the NOT gate, represented graphically here. The NOT gate takes a single input, either a zero or a one, and inverts it so that the output is the opposite of whatever the input is. If the input is a one, then the NOT gate outputs a zero. If the input is a zero, then the NOT gate outputs a one. To represent the logical rule this gate obeys, we can draw a truth table, which is just a way of writing down the rules for some logical formula. This table says that if the input is zero, then the output is one. And if the input is one, the output is zero. Often, though, our computers need to be able to perform calculations not just on a single bit of information, but on multiple bits of information. The AND gate, shown here, for example, is a logic gate that takes two inputs instead of one. Let's call these two inputs A and B. As the name might suggest, the AND gate will output a one when both A and B are ones. But in all other cases, AND will output a zero. We can construct a truth table here too. This truth table is a bit bigger since with two inputs, there are more possibilities to consider. If A and B are zero, the output is zero. If A is zero and B is one, the output is zero. If A is one and B is zero, the output is still zero. And only when both A and B are ones is the output a one. Só um parênteses, essa tabela da verdade é a primeira do texto de Lacan. Ele vai seguir com as outras, mas essa, ele está começando pela mesma função, que é essa função mais simples do AND. As funções, elas mantêm essas expressões em inglês, elas não são traduzidas, esses nomes dessas quatro funções da lógica de George Boole, que, né, que estão no texto de Lacan, e que são essas mesmas tabelas de verdade dessa explicação das portas lógicas. Vou seguir. The OR gate, meanwhile, is also a logic gate that takes two inputs. This gate outputs a one when A is a one or when B is a one. So if both inputs are zero, the OR gate outputs zero. But if either of the inputs is a one or both inputs are a one, then the output of the OR gate is also going to be a one. These logic gates on their own follow fairly simple rules, but they can combine with each other to form more complex calculations.
Imagine what would happen if, for example, we took two inputs, passed them into an AND gate, and then passed that output into a NOT gate. What would happen? If both inputs are zero, the AND gate will output a zero, and the NOT will turn that zero into a one. If only one of the inputs is a zero, nothing changes. But if both inputs are one, the AND gate will output a one, and the NOT will turn that one into a zero. In other words, this circuit appears to do the opposite of whatever the AND gate on its own would do. It turns out that inverting the result of an AND calculation is such a common operation that it has its own logic gate, the NAND gate. This gate is equivalent to an AND followed by a NOT. So if the AND truth table looks like this, then the NAND truth table is identical, except all of the outputs are inverted. Whenever AND would output a zero, NAND outputs a one. Whenever AND would output a one, NAND outputs zero. As you might guess, if there's a logic gate to take the opposite of an AND gate, there's also a logic gate that takes the opposite of an OR gate. This is the NOR gate. When both inputs are zero, OR would normally output a zero too, so the NOR gate will flip that and output a one. In all other cases, at least one of the inputs is one, so OR would output a one, and so the NOR gate will output a zero instead. Let's now use these gates to solve a sample problem. Given two inputs A and B, we'd like to calculate whether exactly one of them is a one. Well, what does it mean logically for exactly one of these two inputs to be a one? Well, it means that either A or B must be a one. But it also means they can't both be a one. So logically, we might represent this as A or B, and not A and B, to mean that one of the two must be a one, but both can't be a one. We could create a circuit to perform this calculation too, but this circuit is starting to look fairly complex. So once again, there's a logic gate to solve this problem precisely. The exclusive OR gate outputs a one when exactly one of its inputs is a one. So if only A is one or only B is one, then the output of exclusive OR is one. But otherwise, if both inputs have the same value, both zeros or both ones, then the output is zero. And just for completeness sake, there's also a gate for inverting the exclusive OR gate, the exclusive NOR gate. This gate does the opposite of what exclusive OR does. While exclusive OR will output a one when the two inputs are different from each other, exclusive NOR will output a one when the two inputs are the same, both zeros or both ones. These logical gates, NOT, AND, OR, NAND, NOR, exclusive OR, and exclusive NOR, make up the foundation of computation in computers. By combining just these few logical gates, each of which obeys a relatively simple logical rule, we can construct computers that can represent all of the data and perform all of the complex calculations that our computers do every day. This is the second in a series of videos. Tem uma série infinita de vídeos sobre portas lógicas. Se alguém quiser saber mais, esse foi bem curtinho, mas tem uns assim de 10, 15 minutos em que as explicações vão ficando um pouco mais elaboradas, né? Mas não, a gente não vai entrar muito nesse, não pretendo pelo menos entrar no detalhe desse funcionamento, porque tem muita coisa nesse texto. Ela, né? Pessoal, vou propor o seguinte, eu quero muito ouvir comentários sobre o texto, sobre Kittler e sobre esse dispositivo que a gente montou aqui nesse um mês.
E tenho percebido que várias pessoas estão, como eu, envolvidas com a questão. Um monte de gente que eu vi que comprou o livro de Kepler, no grupo que a gente tem do Seminário 2 hoje, a gente falou um monte de cibernética, então a gente já estava lendo o Seminário 2 a partir dessa perspectiva e dessa chave. Realmente as questões, elas são muitas, né? Então, não dá para resolver. Eu, pelo menos, não estou em nenhuma condição de resolvê-las, mas fiquei contente que tem outras pessoas pensando aí também a respeito do tema. Ao mesmo tempo, eu li o texto mais uma vez, né, e fiz umas observações, então estou pensando em percorrer o texto e talvez não todo, não até o final. Vou ver como é que as coisas acontecem, mas acho que por volta das 9 a gente abre para uma conversa mais geral sobre o texto e sobre Hitler e tudo mais, pode ser? Beleza. Então vamos lá, slideshow, eu acho que é aqui. Isso é Lacan nesse texto, né, da cibernética. Lacan também fala da cibernética como a ciência da sintaxe nesse texto. Bom, daqui a pouco eu volto a compartilhar a tela. Agora eu vou ler aqui um pouco. Doente, você tem a coisa, por erro médico, erro farmacêutico. Verônica está com o som vazando para a gente? Tem uma nota na carta roubada, tem uma nota que Lacan faz sobre a conferência da psicanálise cibernética, na versão escrita mesmo, na carta roubada. E aí nessa nota ele diz assim: foi para tentar dissipar essa ilusão, ele vem falando do imaginário e do simbólico, mas ele diz: foi para tentar dissipar essa ilusão que fechamos o ciclo desse ano com uma conferência sobre psicanálise cibernética, que decepcionou muita gente, porque não falamos quase nada além da numeração binária, triângulo aritmético, até da simples porta, definida pelo fato de que deve estar aberta ou fechada. Enfim, não parece termos ido muito além do estágio pascaliano da questão. Então, o título da conferência Psicanálise Cibernética ou da Natureza da Linguagem me chama. Eu acho que é importante esse ou da Natureza da Linguagem, do qual nós falamos no primeiro encontro. Então, Lacan vai dizer que ele não vai falar de máquinas pequenas ou grandes, que não vai chamar as máquinas pelo nome, que não vai dizer as maravilhas que as máquinas realizam. Trata-se, diz ele, de encontrar um eixo de relação pelo qual algo é iluminado da significação da psicanálise e da cibernética. Esse eixo não é outro senão a linguagem. Essa frase está no texto, né? Esse eixo que ele está discutindo aqui. Então, é da natureza da linguagem que essa conferência trata, é isso que Lacan vai nos fazer perceber alguns aspectos, digamos, num flash, como ele próprio fala. A gente tem conversado bastante nesse nosso grupo do Seminário 2, Rosana, Juan, Karina. Rosana, Juan, Irene estão aqui, Karina não está, e a gente vem tentando pensar o que é que fica disso, né, no ensino de Lacan. Então, pensando mais para frente, o que é que. E essa é uma questão minha. O que é que o Lacan vai depois fazer com essa cibernética, se ele retoma o tema? E eu acho que aqui é importante, então, lembrar que o tema dessa conferência, que chama Psicanálise Cibernética, eu acho que
é bem importante esse ou da natureza da linguagem, porque é desse tema, então, que Lacan está tratando, é da natureza da linguagem que ele fala aqui. Então, a questão da qual ele parte, o que significa jogar um jogo de azar, mais especificamente o jogo de par ou ímpar, com uma máquina. A gente fez o teste, né? Daí de jogar o jogo do par ou ímpar com a máquina, lembrando que essa máquina havia sido construída realmente por Claude Shannon poucos anos antes, duas máquinas que jogavam par ou ímpar. Para mim está bem claro, então, que a conexão de Lacan com o que estava acontecendo na cibernética, e não só na cibernética de Norbert Wiener, que se fala mais, mas com o que Claude Shannon também estava pensando de teoria da informação e com o que John von Neumann estava pensando de teoria dos jogos. Teoria dos jogos com a referências mais explícitas, mas sem citação ao autor aqui no texto. Bom, então essa questão, como seria jogar o jogo de par ou ímpar com a máquina, está ligada ao seminário sobre a carta roubada. Como nós vimos também no primeiro encontro, o autômato que inspira os comentários de Lacan no seminário sobre a carta roubada é essa máquina de adivinhação ou máquina que lê a mente. Bom, nesse jogo de par ou ímpar, tratava-se de mostrar, de lembrar que ele evoca algo a nós analistas. Lacan também diz isso no texto. É que nada acontece por acaso, também que algo pode ser revelado até mesmo no jogo de azar, que parece confinado ao mais puro acaso. Também lembrando Lacan aqui, retomando Freud na psicopatologia da vida cotidiana, quando pede que as pessoas digam números ao azar, né? E depois faz as associações. Freud, então, esse determinismo simbólico está nesse texto de Freud que Lacan retoma, né? Esses textos bem, bem iniciais aí de Freud, dos quais Lacan parte e aos quais ele parece se filiar nesse... Entender que, o que é que estava acontecendo ali, né? O que é que Freud estava propondo nesse momento. Bom, em seguida, Lacan estabelece uma relação entre a existência do acaso, por exemplo, nos jogos de par ou ímpar ou cara e coroa, e o determinismo, em sua busca por uma lei onde não há intenção. Essa questão abre para nós analistas, diz Lacan, a de saber o que é, então, esse determinismo que nós analistas supomos encontrar na própria raiz da nossa técnica, quando nos esforçamos para que o analisante nos apresente seu discurso, seus pensamentos, sem intenção, ou dito de outro modo, quando a ele pedimos que se aproxime o quanto possível do acaso. Então, dito de outro modo, o que é essa regra da associação livre, né, que está na base do tratamento analítico. E aí Lacan pergunta, o que é esse determinismo que vai se buscar em uma intenção do acaso? É sobre esse tema, creio, que a cibernética pode nos aportar alguma luz. Bom, há uma primeira referência aqui à noção de mensagem, então Lacan também diz isso, que a grande originalidade que a cibernética aporta diz respeito à noção de informação, à sua eficácia, à economia da informação através de certos condutores, à redução a seus elementos essenciais do modo sob o qual uma mensagem passa e é transmitida. Também tudo que a gente vem conversando aqui, né, e pensando ali também a partir de Shannon, naquela análise bem do engenheiro, né? Técnica do que é passar essa mensagem pelo canal. Deve-se buscar a origem da cibernética, o seu nascimento, em torno de tema relevante para os analistas, o sentido, a significação do acaso. Lacan situa o passado da cibernética na formalização racionalizada do que ele propõe chamar de ciências conjecturais, termo que se opõe às ciências exatas e que, na visão de Lacan, deve substituir o termo de ciências humanas.
Então, Lacan diz, o passado da cibernética consiste na formação racionalizada do que chamaremos, em oposição às ciências exatas, de ciências conjecturais. Lacan próprio diz que ele está empregando o termo conjectura em um sentido muito preciso. E isso me parece importante, porque quando a gente fala em conjectura do sujeito, ou a própria essa expressão conjectura nas discussões que a gente tem em Apolo, ela aparece bastante, e eu passei a me perguntar isso, né? Quando a gente está pensando em conjectura, Lacan aqui está dizendo, vou empregar essa palavra conjectura num sentido muito preciso. Ele recorre a esse termo para definir o eixo de um certo grupo de ciências, comumente chamada de ciências humanas, e que ele propõe, então, denominar ciências da conjectura. Vou tirar de novo aqui a tela. Esse ciência da conjectura no singular, Science, The Science of Conjecture, é o título, então, desse livro escrito pelo matemático e estatístico americano James Franklin, publicado em 2015, em que ele traça a história dos métodos racionais para lidar com a incerteza. É isso que esse livro da esquerda discute. Só como exemplo, hein? Só trouxe para a gente poder pensar um pouco sobre essa palavra conjectura, das ciências conjecturais e que Lacan emprega. O outro livro, As Conjectandi, por sua vez, é o título do texto seminal sobre a teoria da probabilidade, escrito pelo matemático suíço Jacques Bernoulli e publicado em 1713. Eu vou ler um parágrafo de Bernoulli sobre o que para ele significa conjectura ou conjecturar. Do que é certo e indubitável, dizemos que o sabemos ou conhecemos, enquanto de tudo mais afirmamos que conjecturamos ou supomos. Conjecturar algo quer dizer medir a sua probabilidade. Por isso, designamos como arte da conjectura ou da suposição o procedimento de medição mais exata possível das probabilidades das coisas, a fim de eleger e seguir em nossos juízos e ações o que nos parece melhor, mais adequado, mais seguro ou mais aconselhável. Então, acho que está bem claro, né, que esse termo dentro da teoria das probabilidades, que então é esse ramo da ciência da epistemologia e da matemática, né, muito da matemática, mas, enfim, essa teoria das probabilidades, ela diz respeito, então, a essa conjectura, que é como medir probabilidades em uma situação, como tomar decisão em uma situação de incerteza e, portanto, como medir probabilidades. Bom. Os ancestrais da cibernética pelos quais Lacan demonstra especial interesse, mais, aliás, do que pelos contemporâneos, que ele nem cita, né? Então, Lacan cita esses ancestrais da cibernética, mas os cibernéticos em atividade nos Estados Unidos, ele dificilmente cita nominalmente, mas, enfim, os ancestrais são George Boole, no texto de Lacan aparece também o Marquês de Condorcet, e Blaise Pascal. Todos personagens importantes da história das probabilidades, conforme está naquele livro de Ian Hacking, que inclusive o Gilberto encontrou em espanhol. Gilberto, depois, se você puder compartilhar no grupo, eu ia até te pedir para compartilhar comigo, porque eu fiquei também com vontade de ler em espanhol para ver, né, reler e entender melhor. Se você puder compartilhar no grupo, vai ser ótimo. Então, todos esses caras são personagens aí dessa história da teoria das probabilidades. Pascal, para Lacan, é o pai, verdadeiro ponto de surgimento e origem do raciocínio subjacente à nova ciência, palavras de Lacan, né? Como se chamava a cibernética à época da sua aparição.
ciências conjecturais. Lacan, então, vai fazer essa proposta nesse texto, não é? Das ciências conjecturais. Lacan vai discutir aqui o real, que nós discutimos no encontro anterior, né? E ele vai falar dessa definição do algo que se encontra no mesmo lugar, estejamos lá ou não. Bom, eu não vou entrar muito nessa coisa da exatitude e do relógio, mas... Deixa eu ver que horas são. Ah, não, eu vou. Bom, Lacan vai falar da ciência exata e ele vai a partir de Coiré, ele vai discutir essa ciência exata e o surgimento do relógio, do pêndulo isócrono de Huygens. Huygens, que também é um personagem muito importante na história da teoria das probabilidades. Então, no livro de Ian Hacking, tem um capítulo todo dedicado ao trabalho de Huygens, interlocutor de Pascal, enfim. Mas Lacan vai dizer... que no, ao mesmo tempo, então, que as ciências exatas aparecem a exatitude dessas ciências ditas exatas, né, esse critério de exatitude, ele se liga à natureza, então é esse relógio que se ajusta a partir do relógio da natureza. Mas Lacan vai dizer que, paralelamente a essa noção de ciência baseada na exatitude, aparece uma outra coisa, né? Que é essa ciência conjectural que ele discute aqui nesse texto. Então, Lacan diz assim, quando surge o instrumento, fundamento da exatitude das ciências exatas, então esse relógio, portanto, é possível perguntar-se algo diferente. Algo de diferente. Então, diante desse mesmo surgimento aí, né, é possível se perguntar algo de diferente. O que são esses lugares? O que são estes lugares? Dito de outro modo, passamos a nos interessar pelos lugares vazios. É assim que, correlativamente ao nascimento das ciências exatas, começa a nascer também o cálculo de probabilidades, que originalmente não se apresenta como cálculo do acaso, mas como cálculo das chances em si mesmas, dos encontros em si mesmo. Pascal, em que Lacan situa o surgimento desse raciocínio de maneira verdadeiramente moderna, científica e rigorosa, é como Lacan atribui essa importância de Pascal, que ao mesmo tempo que é uma importância indiscutível na história da probabilidade, nesse livro de Ian Hacking é possível ver como em muitos lugares e em muitos autores isso vai aparecendo de maneiras diferentes, sem tirar a importância de Pascal. Mas, enfim, ele escreve o tratado sobre o triângulo aritmético em 1654. Esse triângulo aritmético ele já era bem conhecido antes de Pascal. Pascal não inventa o triângulo aritmético, ele descobre e ele estuda várias propriedades do triângulo aritmético que já existia. Também, para quem tiver curiosidade, no YouTube tem muitas aulas sobre o triângulo aritmético, como se constrói. Eu ia pensei até em falar um pouquinho sobre essa animação, mas não acho que seja relevante. Mas vou passar esse slide, porque senão vai ficar esse negócio aí tirando nossa atenção. Stop. Só ver qual é o próximo aqui para poder saber quando eu vou voltar. Beleza. Bom,
Então, segundo Lacan, Pascal elabora, por meio desse triângulo aritmético, que eu não vou entrar em detalhes, mas tem uns textos aí que eu encontrei, se alguém tiver curiosidade também por texto, posso mandar, explicando um pouco o funcionamento do triângulo, mas no YouTube tem realmente muito material. Ele diz que Pascal elaborou, então, a partir do triângulo aritmético, uma primeira máquina de calcular. O que esse triângulo aritmético permite é encontrar o que o jogador tem direito de esperar no momento em que se suspende o jogo, quando se interrompe a sucessão de rodadas que formam uma partida. Isso quer dizer que em uma sucessão de rodadas, forma mais reduzida da ideia de encontro, algo já está adquirido, algo já se passou. Bom, então o que Pascal vai discutir no tratado é, num jogo formado por várias rodadas, então digamos, uma partida de jogo de dados, em que serão jogadas 6 rodadas e vai ganhar... quem ganhar em 4 rodadas, digamos que esse seja o pacto que é feito ali no começo do jogo, né? 6 rodadas de jogo e é feita uma aposta. No momento em que essa aposta é feita, o dinheiro, Pascal fala isso, o dinheiro deixa de pertencer aos jogadores e o jogador passa a ter um direito, uma expectativa de direito sobre aquele dinheiro da aposta. O que que acontece quando é preciso interromper o jogo? Então, digamos que na terceira jogada, nenhum dos jogadores já ganhou o suficiente para levar o dinheiro da aposta e é preciso parar o jogo nesse momento. Esse é o problema que Pascal vai discutir aí nesse... Um dos problemas, né, que Pascal discute no tratado do triângulo aritmético e que é muito o que Lacan vai discutir no texto, porque Lacan vai, segundo minha leitura, acho que ele fala isso até explicitamente, ele vai associar esse jogo que para, né, esse momento que é preciso parar o jogo, à ideia de escansão, e que ele vai continuar discutindo no texto, né? Então ele volta bastante à escansão. Eu já tinha lido esse texto várias vezes, e a escansão me intrigava. Eu achei realmente... interessante entender sob que perspectiva é que ele está pensando, porque esse mesmo problema é um problema com o qual a teoria dos jogos vai trabalhar e que está no texto do tempo lógico também. Então, é essa mesma discussão, né? Esses tempos que Lacan está discutindo aqui da escansão, ele está pensando, então, sob essa perspectiva da teoria dos jogos, quando é preciso parar o jogo, o que é que se faz? E é interessante isso que Lacan falou, né? Das chances elas mesmas é que estão sendo primeiramente discutidas, porque ali o que vai se discutir é quem leva o dinheiro da aposta, em que proporção se leva esse, cada jogador tem o direito de levar uma parte da aposta, a partir do que já aconteceu, embora o evento que daria direito àquele dinheiro não tenha acontecido, mas algo aconteceu, né? Bom, então, enquanto a partida não termina, pode-se avaliar as possibilidades do encontro com algo que vem ou não vem, algo que surge nesse lugar ou que não surge, algo que é estritamente equivalente à sua própria inexistência, Lacan diz. Assim, a ciência do que se encontra no mesmo lugar é substituída pela ciência da combinação de lugares. Isso, diz Lacan, em um registro que supõe a noção de rodadas, partidas, ou seja, a noção de escansão. Tudo que até aqui era ciência dos números se torna ciência combinatória. Tudo que era mais ou menos confuso no mundo dos símbolos passa a se ordenar em torno de algo preciso. A correlação da ausência, 0, e da presença, 1. A pesquisa da lei das presenças e ausências e a ordenação e combinação de presenças, essa instauração da ordem binária, é precisamente a originalidade que se pode destacar na gênese, na aparição simbólica do que daí se extrai, que resulta nisso que conhecemos como cibernética.
Lacan liga a originalidade do que aparece em nosso mundo em forma de cibernética a algo que ele chama de espera do homem enquanto tal. Espera do homem também me intriga. Lacan fala disso no seminário, ele fala do man's waiting, ele utiliza essa expressão em inglês. Ele aqui fala, então, dessa espera do homem, que me parece também ligada àquilo que a gente acabou de falar sobre Pascal e esses tempos aí intersubjetivos da teoria dos jogos, desde lá de Pascal e depois, certamente, de John von Neumann, na década de 40. Bom, a ciência das combinações, do encontro escandido, tem um momento que aparece isso vai aparecendo no texto, não é aqui, tá. Esse jogo de palavras aqui, no francês, eu não sei como é que está na versão que está publicada, né, em português pela Zahar, mas em francês tem esse jogo aí do jeu d'azar, jogo de azar, jeu d'azar, e o jeu enquanto eu, né, eu quando de quem, eu de quem fala, né, é um tema que Lacan também está discutindo no seminário 2, que em francês, acho que aí no português também aparece, essa distinção entre o jeu e o moi, que em português a gente não tem um equivalente próprio a isso, né? Mas Lacan vai falar desse G como essa instância enunciativa, e ele vai, segundo minha leitura também, associar isso ao simbólico, ao próprio nível em que a análise opera, ao que virá a ser o sujeito do inconsciente, porque o sujeito aqui nesse momento em Lacan não tem essa acepção que ela vai ganhando, né, de sujeito do inconsciente, mas ele, me parece, já trata aqui dessa instância desse G, marcando a diferença com o A, que é o G falando de si mesmo, né, em francês. Então, quando você vai falar de si em francês, o G ele vai exercer essa função do eu falo, né, isso daí seria um G parle, mas quando eu vou dizer eu falo de mim, por exemplo, já seria G parle de moi. Então, o moi já de mim falando de mim mesmo, que Lacan associa ao imaginário. Bom, então aqui aparece esse jeu d'azar, jeu symbolique e jeu symbolique, né? E eu até fiz uma certa diferença, eu acho, mas acho, me parece que em francês seria o mesmo som, aí o jeu, né? Tanto o jeu do jogo quanto o jeu do eu. Stop share. Ciência das combinações, do encontro escandido, então, teoria dos jogos, jeu d'azar. Lacan aponta a convergência de todo o processo da teoria das probabilidades em direção ao simbolismo binário de Boole, ao fato de que tudo pode se escrever em termos de zeros e uns. E então pergunta, uma vez engajados nessa teoria da conjectura, então teoria da conjectura, né, Pascal, onde Lacan está dizendo que a cibernética começa, né? Fundamento da cibernética. O que foi preciso para passarmos a falar da cibernética? Lacan faz essa pergunta. Foi preciso que funcione no real, também, claro que a noção de real aqui não é o que Lacan vai continuar trabalhando, enfim, está sendo construída, né, nesse momento, ainda bem no começo, me parece, né? Lacan fala pouco do real e a gente hoje discutiu mais cedo como ele parece assimilar a noção de realidade, Juan chamou atenção na nossa conversa, né? Mas, enfim, foi preciso que isso funcione no real e independentemente de toda a subjetividade, que essa ciência dos encontros e dos lugares vazios se combine, se adicione, se totalize. Foi preciso que ela passasse a funcionar sozinha. A novidade é que se permitiu aos símbolos voar com suas próprias asas, e isso graças a um aparelho simples, comum, ao alcance das mãos, uma porta. Era aqui que eu ia passar aquele vídeo do começo, mas eu resolvi passar para a gente aquecer e as pessoas irem chegando. Mas, então, tá aqui, Lacan, isso que eu acabei de ler é o que Lacan fala, né?
é que o que permite aos símbolos voar com suas próprias asas é a porta, e ele está se referindo a essa porta lógica que a gente viu mais ou menos ali no começo, o funcionamento. A porta não é algo real. Ela não divide o interior do exterior. A porta é, já por sua natureza, da ordem simbólica, Lacan diz. Se a sua abertura regula o acesso, ou seja, algo que passa em direção através da porta, o fechamento regula a, em francês está clôture, a que pode ser conclusão, clausura, fechamento, desfecho, tudo isso pode... Então, a porta, simultaneamente, ela regula essa abertura e esse, para simplificar, vou dizer fechamento, mas o termo que Lacan usa tem outras acepções. O que a porta fecha, Lacan diz, é o circuito. A porta fecha o circuito. É a partir desse momento que essa porta é um símbolo verdadeiro, símbolo por excelência. É a partir do momento quando se pode fazer a clôture, o circuito, algo que passa quando está fechado e que não passa quando está aberto, zero, que temos a possibilidade de fazer passar a ciência da conjectura nas realizações da cibernética. Aí, antes de Lacan partir para as tabelas de Boole, né, tabelas de verdade se chamam essas tabelas que Lacan apresenta, ele diz assim, há máquinas de calcular, somar, totalizar, que fazem todas as maravilhas que o homem até então acreditou serem próprias do pensamento. Porque tivemos a possibilidade de estabelecer circuitos que se abrem ou que se fecham, que se interrompem ou se reestabelecem, em função da existência de portas cibernéticas, portas em que o acesso regula o fechamento, vejam bem que se trata da relação como tal, do acesso e do fechamento, da relação entre, né, relação como tal, o acesso e o fechamento, ou seja, que uma vez que a porta se abre, ela se fecha, quando ela se fecha, ela se abre. Me ocorreu aqui o que Lacan fala no Seminário 11 do Inconsciente também, como isso que se abre e fecha, né? Aqui ele não vai falar exatamente isso, mas acho que está na mesma linha. Uma porta não deve estar aberta ou fechada. É preciso que ela esteja aberta, então fechada, então aberta, então fechada. A base de toda máquina está na possibilidade, graças ao circuito elétrico e ao circuito de indução conectado a ele mesmo, do que se chama feedback. A gente falou do feedback, né, no primeiro encontro, Lacan cita especificamente, que tem efeito que basta fechar a porta para que logo ela seja lembrada do estado de abertura e de novo de sua abertura. Tem-se assim essa espécie de oscilação entre abertura e fechamento, que é a escansão, Lacan diz. Então aqui ele volta com a escansão. E a escansão é a base sobre a qual se pode escrever indefinidamente uma ação ordenada por uma série de montagens como o Fordat de Freud. Todas as combinações são possíveis de abertura e fechamento. Lacan, então, apresenta essas tabelas de verdade de George Boole e ele diz assim, isso simplesmente para lhes dar a perspectiva que, em uma certa redução, simplificação dos símbolos, e a partir do momento em que há a possibilidade de encarnar no real esse zero e esse um, essa notação da presença e da ausência como tais e de encarnar sobre um ritmo e sobre uma escansão fundamental, algo se passa no real. Feito já o disclaimer sobre o real. Podemos então perguntar se há algo que podemos chamar de máquina de pensar. Está claro que se negamos o pensamento à máquina, nós também não pensamos quando fazemos essa operação particular. Seguimos exatamente os mesmos mecanismos, entre aspas, que a máquina, Lacan disse. O importante, então, segundo Lacan, é perceber que existe algo que é a cadeia possível de todas as formas de possibilidades de combinações do encontro, conforme o triângulo aritmético de Pascal. Então, o triângulo aritmético de Pascal...
ele vai, eu ia até falar um pouco dele, terminei passando, mas ele vai, quando ele, você vai, a partir do número de partidas, é possível localizar ali no triângulo de Pascal todos os desfechos possíveis e as probabilidades de cada um desses desfechos, pensando nesses dois valores, né? Então, pensando em dois jogadores. Eu tenho um exemplo aqui, é o exemplo que se fala muito quando, não sei se está no próprio Pascal, mas é de uma, se um homem e uma mulher já têm 3 filhos e querem saber, eles teriam 6 filhos, e do 3º para o 4º filho eles querem saber qual é a chance de ser uma menina ou um menino, porque eles não vão até o 6º, então eles vão parar no 4º, e eles querem entender qual seria a chance. A partir desse, o triângulo de Pascal vai permitir entender, nesse universo, qual é a distribuição de combinações possíveis. E nisso importa a ordem, né? Então, sempre quando a gente está pensando nessas partidas, não é o número absoluto das partidas, mas a ordem das partidas, ela é relevante ao cálculo. Então, Lacan diz que é importante perceber que isso pode ser estudado como tal, e se o fazemos, vemos que é uma ordem que subsiste em seu rigor, independentemente de toda a subjetividade. O símbolo pela cibernética se encarna de um modo que é literalmente transubjetivo e que assim pode ser encarnado em um objeto, um aparelho. O aparelho é o suporte. Trata-se de um jogo simbólico. Então, volto ali para aquele, né, o jogo simbólico que Lacan fala, jeu symbolique, que como tal comporta dimensões que lhe são próprias. Na sequência, Lacan vai falar da mensagem cibernética como uma sequência de signos, né? E ele vai dizer que é uma sequência de signos. Uma sequência de signos sempre pode ser reduzida a uma sequência de zeros e uns. Lacan diz isso no texto. E aí, né, tudo que a gente vem discutindo dessa possibilidade de hoje se reduzir qualquer dado a zero e um. Então, mas Lacan já menciona isso, então... E depois ele vai falar que é uma sequência de signos ordenada, né? A mensagem no interior desse sistema de símbolos é tomada em uma certa rede basal, que é aquela da combinação e do encontro sobre a base de uma escansão unificada. Em relação à noção de informação, Lacan afirma que é o princípio mesmo de introdução no real desse sistema simbólico como tal. Aí ele apresenta uma das tabelas da verdade e ele diz assim, ele mostra, a partir dessas tabelas da verdade, né, daquela tabela AND, ele vai mostrar a mudança de chance na segunda partida, né? Então, como... não sei se vocês lembram da conta que ele faz, né, em que a probabilidade era 50%, e uma vez já acontecida a primeira partida, essa probabilidade muda. E ele vai dizer isso, então, que a probabilidade se altera a partir do que já aconteceu. É isso, a partir daquela conta, né? Então, ele mostra que a probabilidade muda a partir do que já aconteceu. Produz-se uma diferenciação de nível em minhas chances. E essa diferenciação se faz em sentido crescente. Na medida em que a informação vem, a desnivelação se diferencia. Ela não se degrada, que seria, imagino eu, como se pensa na eutonia, na entropia, a partir da física, né? A gente também estava discutindo isso. Então, essa degradação. Lacan diz isso, que ela não se degrada. Ela vem sempre em direção à diferenciação. Então, diferente de como a entropia é entendida em sistemas naturais. A existência desse elemento basal, em torno do qual pode-se ordenar tudo o que chamamos linguagem. Então, para Lacan, essa diferenciação e esse desnivelamento constituem justamente uma sintaxe. Isso eu achei muito interessante, porque Lacan ele vai estabelecer essa sintaxe como a probabilidade nesse nível mais fundamental da linguagem dos zeros e uns. Então, ele vai dizer como a simples ocorrência e esses zeros e uns,
ele já vai gerar determinadas chances de ocorrência das coisas, né, que é o que ele faz justamente nessa conta. Então, como as probabilidades se alteram, justamente porque a lei de combinação se altera nesse nível mais fundamental. E Lacan vai tratar disso como uma sintaxe. Que eu nem sei se na linguística, imagino que não, acho que na linguística não se pensa sintaxe como essa simples probabilidade matemática para a qual Lacan está chamando a nossa atenção aqui. E aí ele vai dizer assim, nessa perspectiva, a sintaxe existe antes da semântica. A cibernética é uma ciência da sintaxe, que permite perceber tudo o que chamamos de ciências exatas consiste em ligar o real a uma sintaxe. Bom, ligar o real a uma sintaxe, acho que também não é propriamente o real impossível, lógico, matemático que a gente está pensando aqui, talvez até se possa pensar, mas acho que não é o que Lacan está propondo aqui. Em relação à semântica, é possível dizer que tudo que circula na máquina é sem qualquer espécie de sentido? Para que a mensagem seja uma mensagem, não é suficiente que seja uma sequência de signos. É preciso que seja uma sequência de signos orientados. Para que a máquina funcione segundo uma sintaxe, é preciso que ela vá em determinado sentido. A gente viu lá o input e o output, né? Então, a máquina ela tem um sentido em que ela funciona. E Lacan ele está falando da semântica, segundo ele, né? Quando Lacan diz máquina, ele mesmo esclarece, não se trata da lata, mas da lógica que transforma esses zeros e esses uns. Portanto, das portas lógicas que a gente viu no começo. Aí Lacan diz assim, não é correto dizer que no interior dessa linguagem primitiva, ele fala em linguagem primitiva, é o desejo sozinho que introduz todo o sentido. Não é correto dizer isso, ele fala. O que sai da máquina é o que esperamos. Não propriamente o que nos interessa, mas o ponto onde determinamos que ela pare. E aí se lê um certo resultado. Então, a máquina para e a partir desse... É daí que se lê um certo resultado. É também isso do momento em que se decide que a máquina deve parar, está no seminário 2, Lacan vai falar bastante sobre isso. E acho que na carta roubada também. Então, há no jogo todo o fundamento do sistema. Ele se funda, o sistema se funda sobre a noção de chance, sorte, sobre a noção de uma certa espera pura, que já é um sentido. Aí está o símbolo em sua forma mais apurada, sob a qual podem se dar falhas de programação, acarretando algo que não é simplesmente acidente, mas falsidade. Nesse nível, já se interessa pelo verdadeiro e pelo falso. Vou atrasar 5 minutos, falei que eu ia acabar 9, mas eu vou até 9:05. O que significa isso para nós analistas? No discurso que se dirige a nós, temos acesso a um discurso impuro. Agora Lacan está falando da posição do analista, hein? Do trabalho, do ofício do analista. Toda a psicanálise é justamente fundada sobre o fato que não é uma questão de lógica, mas de tirar algo de valioso do discurso humano, que tem o seu sentido. É por trás do seu discurso, em algo que se manifesta através dele, em sua função simbólica. Que outro sentido é esse da palavra símbolo? Lacan diz que aqui intervém um fato precioso manifestado pela cibernética. O papel desempenhado pelo imaginário não é eliminável da função simbólica do discurso humano. Os primeiros símbolos, os símbolos naturais, vem de um certo número de imagens prevalentes. A imagem do corpo humano, a imagem de um certo número de objetos evidentes como o sol, a lua e outros. É isso que dá seu peso, seu impulso, sua vibração emocional a toda uma parte da linguagem humana. Mas esse imaginário, tudo isso então está no imaginário, mas esse imaginário não é homogêneo ao simbólico. Reduzir a análise, a aparição, a valoração do discurso desses temas imaginários
e a cooptação do sujeito a esses temas é algo que fundamentalmente perverte o sentido da análise, que é o grande tema de Lacan aqui, muito na obra dele inteira, e no seminário 2, conforme a gente vem estudando no nosso grupo, é o tempo inteiro Lacan tá fazendo essa distinção entre duas orientações da prática da análise. Bom, se há algo que a cibernética destaca, é a distinção dessa ordem simbólica radical da ordem imaginária. Ordem simbólica radical, Lacan fala. O que se vê naquilo que um cibernético confessou a Lacan, a dificuldade extrema de se traduzir ciberneticamente as funções de Gestalt, a cooptação da boa forma com outra boa forma. E Lacan diz, o que é boa forma da natureza viva é má forma no simbólico. Só lembrando que Kittler discute esse trecho e desenvolve, né, a partir disso. Complexifica até, eu acho. Bom, Lacan então vai falar um pouco da cicloide, dizendo que não há cicloide no imaginário. Então ele fala dessa confusão do imaginário, né? E ele diz assim, essa confusão do imaginário, que é precisamente o exercício dialético fundamental da análise, que permite a restituição do sentido do discurso, é em torno dela que se distinguem duas orientações fundamentais da análise. E essas duas orientações, elas se centram em entender se existe o simbólico como tal. Então, essa autonomia do simbólico, que é para o que Lacan chama atenção e recorrendo à cibernética. E aí ele vai dizer, trata-se de saber se isso tem sua importância para ser reduzido, corrigido, nessa sequência do discurso universal. Também me pareceu interessante essa expressão que Lacan usa, do discurso universal em que o sujeito está engajado. Então, trata-se de saber se é isso, né, essa sequência do discurso universal, ou se é de uma cooptação a essas imagens fundamentais de que se trata. Trata-se de saber se é uma normativização, uma retificação em termos do imaginário, ou de uma liberação do sentido do discurso de que se trata na análise. Trata-se de saber se a análise se conduz nesse sentido freudiano, e aí Lacan remete a esse texto de Freud, O Tema dos Três Escrínios, que busca, para além da linguagem, não inefável o limite, o ponto onde a linguagem adere, onde a linguagem para, ou ao contrário, busca além do sentido. Esse parágrafo para mim é um pouco enigmático. O sentido é que o ser humano não é mestre dessa linguagem primordial e primitiva. Ele foi jogado, engajado, tomado em uma certa engrenagem. Essa foi a frase que eu abri, né, no primeiro PowerPoint. Se efetivamente pensamos sobre o modo normal pelo qual o homem entra nesse jogo de lugares, é a ordem da procissão, é a ordem da dança primitiva ou da procissão civil e religiosa, ordem das precedências. Parece importante essa ordem das precedências, do que precede. Ordem na qual se retrata a organização da cidade, que é ordem e hierarquia. Aí Lacan diz que finalmente, estou acabando, que finalmente é o número ordinal que deveria aparecer antes, mas é o número cardinal, os linguistas afirmam, que aparecem antes. Bom, o homem não é mestre em sua casa. Acho que foi essa, na verdade, a frase que estava lá no começo. Há algo em que ele se integra e que regula, pela lei de suas combinações, as leis da dança por onde o homem passa da ordem da natureza à ordem da cultura. São as mesmas tabelas de combinações matemáticas que servirão para classificar e explicar. O homem já está engajado por todo o seu ser nessa procissão de números ou de um simbolismo primitivo e fundamental
que se distingue dessas representações imaginárias. É algo em torno do que se estabelece o conflito fundamental. Em meio a isso, o homem tem que se fazer reconhecer. Mas isso não está expresso, está recalcado. Agora, eu estou só para concluir. No homem, diferente da máquina, a escansão é vivente, Lacan diz. O que não vem a tempo na máquina resta suspenso, recalcado. E o sentido da análise é esse. Algo que, sem dúvida, não se expressa, não existe, mas está sempre lá. Insiste e quer ser. A relação fundamental do homem com essa ordem simbólica é precisamente o que funda a ordem simbólica em si mesma. É a ordem do não ser ao ser, aquilo que insiste para ser satisfeito e que só pode ser satisfeito no reconhecimento, é o não ser. A fim desta ligação, dessa grande aventura do homem em relação ao simbolismo. Lacan termina dizendo: não podemos separar a psicanálise e a cibernética. Esse fim é que o não ser venha a ser. Que ele seja porque falou. Agradeço a paciência de todos. Foi um pouco repetitivo, porque eu tenho bastante de Lacan aqui, pouca coisa minha, mas eu achei que poderia talvez deixar o tema fresco para a gente discutir um pouco agora e continuar a discussão também de algum meio que a gente encontrar para isso. Então, quem quiser falar sobre qualquer coisa, hein, pessoal? Não precisa ser sobre isso que eu falei, não. Quem veio com ideias, com temas, não precisa reagir a isso que eu disse, não. Foi só uma segunda oportunidade aí de leitura, mas nosso último encontro, então, qualquer ideia é bem-vinda. Posso começar? Uhum. Eu achei esse final sensacional. Enfim, eu te agradeço por propor esse curso, porque, pelo menos para mim, você trouxe esse tema, principalmente esse tema, a partir dessas aulas do Seminário 2, que, como eu falei, eu li e não li. Assim, tô como se eu estivesse lendo pela primeira vez agora, coisas que eu já li várias vezes. E esse final é muito foda para mim, porque ele traz exatamente uma questão que me é muito cara, que é o caráter da negatividade no Lacan, né? Isso do não ser que está lá insistindo em ser, como se fosse enfim, é extremamente hegeliano nesse sentido, né? O que não está inscrito, forçando o que está inscrito a se reorganizar para que aquilo que está ali embaixo é uma imagem freudiana, mas enfim, forçando o que está ali pedindo para se inscrever, conseguir um espaço, conseguir um lugar na ordem, na estrutura que está posta, né? A negatividade reorganizando o que aparece como as construções, as narrativas, os discursos, as imagens. E está muito claro aí, né? Toda a questão do que dá para pensar como inconsciente, a questão da sintaxe, a questão... Enfim, é uma conferência em que ele está estranhamente claro e até onde o Lacan pode ser claro, né? Mas é generoso até com quem está ali ouvindo agora a gente lendo. E uma outra coisa que me chamou a atenção é que isso eu lembrei de ter lido uns tempos atrás. No Seminário 2 tem uma aula em que o Lacan está falando que, bom, de algum modo somos cartesianos, porque dividimos corpo e mente. E aí você estranha, né, quando ele fala isso. E aí quando ele vai falar, bom, mas o que, que é? E ele fala do corpo-máquina do Descartes, ele fala, bom, mas e a gente tem um corpo-máquina? E aí quando ele vai falar do que é o corpo-máquina, ele fala, é a máquina do simbólico. E tem toda uma passagem sobre como o corpo-máquina freudiano é uma máquina de sonhar, é uma máquina de simbolizar.
E aí tem um texto do Miller que é muito maravilhoso, porque ele pega exatamente essa passagem e ele fala assim, peguei a citação aqui. Ele fala, Lacan sabe que iremos sempre mais no sentido cartesiano, quer dizer, trabalhar sobre o corpo, decompô-lo como uma máquina. Desde o seu seminário 2, ele sublinha o caráter decisivo de referência à máquina, para o que seja, fundar a biologia. Cara, é quase delirante, assim. Ele joga para o outro lado da coisa e faz Lacan falar o que em momento algum está posto. Assim. É muito foda refazer esse caminho e perceber como... Enfim, nesse ponto, acho que o autor tem toda a razão. Né? A base do lacanismo é o negativo do Lacan. Como essas coisas se perderam. Por isso que acho que esse curso que você propôs foi tão importante, assim, né? De voltar para as bases, voltar ali no Seminário 2, vamos ler o Lacan se pensando, se fundando ali na epistemologia dele, como é que as coisas se organizam de uma maneira, enfim, até que bem clara. É isso. Muito obrigado, Boto, pelos comentários. Yo pensaba, Pedro, bueno, te agradezco porque todo lo que aportás de material es un poco como lo que vienen comentando los compañeros, es volver a leer algo, pero a la luz de una casi revelación de la importancia que tienen estos temas. Porque yo pensaba en esta parte del título, ¿no? que vos mencionaste y que destacaste, que es psicoanálisis y cibernética o de la naturaleza del lenguaje, porque me quedo pensando en todo lo que se ha trabajado respecto al lenguaje al entender la idea de Lacan del inconsciente estructurado como un lenguaje, y todo el desarrollo siempre giró en torno a la lingüística, y desde Saussure y Jacobson y la pragmática y el análisis de discurso, o sea, nos hemos pasado años estudiando todo el desarrollo de la lingüística y no hemos reparado en que se trata de este lenguaje de las máquinas, ¿no? Porque esto de los circuitos, estas tablas de verdad que se establecen en torno a la lógica binaria, traducido en el O inclusivo o exclusivo, en el I, que también son las operaciones de causación del sujeto, o sea, es como que uno lo empieza a encontrar en todos lados, y es un lenguaje del que no hemos reparado, ¿no? Ahora, me pregunto, y me queda como interrogante y como inquietud, cómo cruzar, porque evidentemente hay toda una rama del lenguaje que viene de la lingüística, pero que este aporte del lenguaje de las máquinas es innegable, ¿no? ¿Cómo poder establecer el vínculo? Porque además, en todos los trabajos de Apola que hemos hecho, y yo misma participé, ¿no? De entender la estructura como el pentagrama, la sincronía del lenguaje, pero nos perdemos de vista estos circuitos que son modos de entender mucho más cercanos de entender los nudos, por ejemplo, ¿no? La idea del entrecruzamiento de esas vueltas de los circuitos. A mí me parece como revelador y me parece que hay un camino por delante enorme, que es un poco lo que charlábamos hoy en el grupo, que era la propuesta de Karina, nuestra compañera, de ver cómo todo esto aparece más adelante, ¿no? La obra de Lacan, porque si no nos quedamos siempre con el seminario 2 y el escrito de la carta robada. ¿Y cómo podemos, a la luz de esto, leer los textos de Lacan que vinieron después, ¿no? Pero la verdad que me parece que es fundamental. Te agradezco muchísimo todo el aporte bibliográfico y el material que a mí me abre como una puerta lógica enorme. Gracias a ti también. A mí también, nada, me parece un descubrimiento. Medio lo hiciste y también que abre para toda una línea de investigación nueva que está buenísima. Y también lo que me pasó es que me hizo leer capaz cosas que había leído antes, pero que encontré cosas nuevas. Lo que decía recién del no ser al ser está en el Tao. En Tao Te Ching de Lao Tse, ese es el camino que propone. Que me parece que es una posición filosófica distinta de la aristotélica, por eso lo quería comentar. Pero quería comentar que cuando yo estudié la carta robada, ¿sí?
en su momento hice un Excel que es como un programita que traduce, ¿sí?, las cadenas en... Y yo en ese momento lo hice porque sabía usar el programa nada más, pero ahora que vi el video de Bull, ¿sí?, es así. No sé, si querés lo puedo compartir, es medio minuto, pero me impactó mucho porque son las funciones, no sé, ¿se llega a ver ahí? Ahí, ahora sí. Bueno, voy a ir a esta línea, ¿sí?, que es la red 1, 2, 3, ¿sí? Cuando entro en la fórmula, que es lo que calcula según lo que aparece arriba, lo que tiene que ir abajo, son todas fórmulas que son O I, ¿sí? Son todas las fórmulas de las que habla Lacan en psicoanálisis cibernética, y ahí va deduciendo como distintos lenguajes. Si se fijan acá, en la 5 está todo escrito como una cadena de ceros y unos, ¿sí? Y después va ubicando en todo ese sistema de signos ya conceptos. El campo del otro, el campo del sujeto, aparece la escansión también, ¿sí?, ligada a los ceros, y con eso arma también esto que sería como una especie de circuito, no sé cómo lo mencionaste, Pedro, pero es como que está orientado el circuito, no puede ir de cualquier lugar a cualquier lugar. Nada, lo quería compartir porque me impresiona mucho. Yo en el momento lo hice, es eso tipo del pensamiento que lo hace una máquina también. Lo hice para ir probando yo, pero en realidad es esa lógica, la tuve que escribir. Así bueno, nada, muchísimas gracias por todo lo que estás aportando. Gracias, gracias a vos. Y ese es un comentario que ese esquema de Juan nos ayudó a entender un poco aquilo da carta roubada. Irene e Juan entendiam melhor do que Rosana, eu e Karina nesse nosso grupo. A gente passou muitos encontros debatendo isso. O Hudson também conversou com a gente um pouco sobre isso. Mas esse Excel, ele foi bem, bem útil, e eu acho que ele até tem a ver justamente com esse nosso grupo, que é o que dá origem aqui a esse dispositivo. É esse grupo também de colegas de Apola, a Rosana, Irene, Juan e Karina, que não está aqui. E que também eu acho que Rosana, quando nos convida, também parte desse trabalho de Juan sobre a carta roubada, né? Né, Rosana? Exatamente. Esse trabalho de Juan, ele fez há anos atrás, enviou para todos os colegas de Apola, na época Apertura, e isso ficou arquivado. Eu fui ver isso depois de anos, eu fui pegar esse material, e aí foi daí que surgiu a ideia da gente formar esse grupo, né, para poder estudar o Seminário 2, mas ficou por anos guardado, e ninguém tocou nesse material. Uau. Eu tenho uma dificuldade grande de compreender, né? Sí, yo me acuerdo en ese momento que lo escribí, que yo me quedé con la sensación, incluso lo comenté con algunas colegas, de yo puedo hacer esto, pero no entiendo qué tiene que ver con el psicoanálisis, ¿sí? Porque sentí eso, y ahora con todo esto que estás mostrando, se nota mucho por qué tiene que ver todo ese juego lógico con algo relacionado con el psicoanálisis, con orientación de la clínica, con nada, está buenísimo. Pedro, queria comentar, né, eu não consegui assistir a última aula, mas eu curti muito assim, o começo, estou acompanhando agora a finalização, né, eu concordo com todos os colegas, assim, é um ponto do Lacan, e você trouxe uma série de autores, né, de referências, assim, que eu acho que daria para estudar há alguns anos, né, então te agradeço por isso também, é muito, muito legal mesmo. E eu achei curioso que, eu, pelo menos na minha lembrança, tinha uma memória um pouco diferente desse momento do Lacan, né? Que talvez fosse um Lacan mais próximo dessa ideia da ordem simbólica radical, né? Que ele está falando aqui da cibernética, mas que, enfim, não tinha cibernética como esse contato. E eu achei curioso esse momento do texto, né, em que ele vai falar do discurso impuro, né?
Eu achei bem interessante assim como ele vai fazer essa mistura entre a função simbólica, que a cibernética ajuda a extrair a raiz, né, do que é radical aí, mas também pensar o jogo que tem aí do imaginário, né? É, no discurso que ele coloca aqui, insociável, não eliminável, do discurso humano, enfim, mas é muito interessante, né? Pensar esse modo como ele vai articulando, vai pensando o imaginário simbólico para extrair, então, a ordem simbólica, né? Pensar essa lógica que você trouxe aqui brilhantemente, e também pensar até o que você estava comentando em algum momento, né? Que eu acho que teve um colega que comentou semana passada, no encontro passado, que como que ele vai trabalhando nesse momento a ideia do real, né? Que vai ser diferente de um real lá na frente, que dá a entender, assim, uma coisa que às vezes se mistura um pouco com a realidade, né? Nesse momento da obra, assim. Mas achei muito interessante, Pedro. Te agradeço por esse curso todo aí. Legal, João. Bom te ouvir. Quem mais? Não, só para pegar o gancho, então, do João, esse real ele começou quase que no sentido do senso comum, só que depois, valendo-se, né, eu estou só macaqueando o texto, mas valendo-se da passagem pelo campo das ciências conjecturais para as ciências exatas, de repente esse real vai sendo despido de uma espécie de propriedades inscritas em uma exterioridade, vai se transformando em algo que foi transformado ou contido ou posto em símbolos ou em modo de fazer as coisas, de tal modo que fora disso, o real deixa de existir, inclusive, a certa altura do texto. Uhum. A gente falou bem sobre isso. O Irene comentava desse real que resulta do que ele existe em relação ao simbólico, né? Então, é preciso que exista essa sintaxe para que exista um real, ao menos pelo que Lacan propõe nesse momento. Bem me surpreendeu nesse sentido ver ele falando do real da ciência resumido a letras. Achei avançado. É uma coisa que ele vai trabalhar bem mais para o final, né? Desdobra isso mais com questão de matemática. Já está aí. É verdade, eu nem comentei isso, porque ele fala dessa... Vamos se lembrar, Boto. Ele discute esse real do que se encontra sempre no mesmo lugar, né, em referência ao natural, então desse relógio, instrumento, mas que se alinha ao relógio da natureza, mas depois ele vai falar isso realmente dessa transformação para as letras, né? A escrita, né? Eu acho que é no seminário 21 que ele distingue essa coisa da escuta para a escrita na análise, o trabalho com a letra, que não significa nada em si mesma, né? E que, como ele diz aqui, né? Letra, símbolo, que pode ser escrito em zeros e uns e que pode ser objeto de cálculo, né? Como a gente viu aqui a partir da lógica de Boole, é possível somar, fazer, enfim, operações com esses símbolos, se a gente pensa nesse simbólico radical, autônomo, com leis de funcionamento próprias, né? Que Lacan vai dizer que é essa linguagem primitiva, e interessante que ele associa esse Fordá, que de fato está em Freud, né? Mas para onde ele leva esse... Ele leva o Fordá para Boole, para a cibernética, né? E para algo que pode ser calculado. Só um comentário, porque eu fiquei matutando esses dias, Pedro. Primeiro, assim, eu acho que você traz um negócio importante aí que mereceria se reunir com mais colegas para a gente continuar avançando, né? Essa relação do Lacan com a cibernética, a teoria da informação. Pode contar comigo, eu estava falando até com o Felipe esses dias, que é um terreno que acho que merece se reunir com outros amigos, colegas, para continuar investigando. Me interessa bastante.
Agora tem um outro ponto aí. Eu terminei esses dias de ler o Kittler, o Gramofone, Filme e Typewrite. E eu fiquei assim, surpreso, porque em momento algum ele fala de linguagem, né? É sempre informação, transmissão de informação, armazenamento de informação, processamento de informação. E eu fiquei, bom, até a própria teoria da informação, né? Eu fiquei me perguntando como que a gente, pensando em um cyber Lacan, né, como que a gente fica em relação à questão do paradigma da linguagem, sei lá, né? Será que seria uma outra forma de a gente pensar a teoria da linguagem, sei lá, se é que existe um Lacan, né, isso que eles chamam de inconsciência estruturada como uma linguagem, se essa noção de informação já está metabolizada nessa teoria, ou se, para inserir no, talvez no cyber Lacan, talvez o melhor não fosse, sei lá, quem sabe, trocar de base, né, de paradigma, ao invés de linguagem e formação. Né? Eu acho que sistemas discursivos, não, Lúcio? Sistemas discursivos de notação. Eu só fiquei impressionado, assim, porque em momento algum ele fala de linguagem, né? Sempre informação. Eu fiquei, não sei, queria ouvir um pouco desse Pedro. Eu acho que ele, no caso de Kittler especificamente, ele fala do, a Rosana trouxe bem, do sistema de notação, né? Então, embora nesse livro ele vai falar bem desses meios, mas o clássico de Kittler é esse Aufschreibsystem, que seriam esses sistemas de notação, sistemas de escritura, e que em inglês se ficou como rede discursiva, mas ele trabalha realmente com essa noção de discurso. O que eu acho que é interessante é ele estar pensando nessa dimensão da escritura, né? Então ele não está pensando, acho que assim como Lacan, na escritura como algo secundário à fala, né? Algo que a linguística, eu acho que em alguns campos da linguística se pensa nessa escrita, né? No que se escreve como algo só decorrente ali que traduz a fala. E Lacan se filia, eu acho que não é também uma originalidade dele, nem de Kittler, mas se filia a uma corrente de pensamento que pensa na escrita como um sistema independente que segue determinadas regras. E no texto de Lydia Liu, ela fala da gente estar vivendo sob um novo sistema de escritura, que é esse sistema binário. E aí, realmente, Lacan, ele está tratando disso muito antes da gente estar completamente absorvido pelos zeros e uns, que é o que aconteceu. E é curioso como ele... Eu procurei um pouco assim no Pato Lacan alguns termos, né? Probabilidade, cibernética, conjectura e tal. Cibernética quase some. Some, eu acho, bem cedo. Mas a cibernética em si some. Então não é só que suma na obra de Lacan. A cibernética, ela tem um segundo fôlego ali na década de 50, que é essa chamada segunda cibernética, que já vai para um outro lugar. Então, já, e me parece até com a pesquisa um pouco mais biologicista, não saberia dizer muito bem, mas enfim, já tem essa segunda rodada de autores da cibernética, e já no final da década de 50, a cibernética enquanto ciência some. E essa tangibilidade de máquinas que operam em 0 e 1, ela é recente, né? Ela é depois, a gente está cercado de máquinas operando, então, isso ficou muito mais evidente para a gente, o alcance disso, né? E eu acho que tem uma coisa interessante também, que são as discussões mais teóricas e mais filosóficas, digamos, sobre isso. Elas são bem mais recentes, elas são aí dos anos 90, 2000, né? Que se começa realmente a refletir sobre as implicações disso. Bom, mas acho que sobre o que você falou é um ponto muito interessante. Acho que o que Irene também mencionou dessa linguística que a gente pensa de um determinado modo, mas aqui realmente eu acho que está claro que por esse texto, e aí eu acho que realmente não acho que mude. Acho que Lacan, ele está, quando ele fala de linguística, porque lá no Peut-être Avançant também ele fala dessa contribuição que a psicanálise pode dar a linguística, né? E ele fala de um estudo de Jean-Claude Milner,
que para mim não é muito claro o que é que ele retoma ali, mas eu li esse texto de Miner e ele está falando de combinação, de lugares, tem essa discussão aí, né, de uma coisa combinatória. Que texto de Miner, Pedro? Qual? Chama... É aquele bem... É... Le mot de... É... Le mot de qualité. Le mot de qualité. Le nom de qualité, na verdade. Le nom de qualité. É o Milner. Milner, é. Isso. Tem esse estudo, Le mot de qualité. Que lá cita no Peut-être Avançando, né? Como... Traduza para ver se é o que eu estou pensando. Os nomes de qualidade. Não, então é esse. É, eu li até em espanhol, inclusive, circulou na lista da Pola. Uma vez eu pedi esse texto na lista da Pola. E Jorge Nunes, que era também nosso colega do grupo, me mandou, se alguém tiver interesse. Mas, enfim, não é evidente essa ligação que eu estou falando, não, mas eu só retomei isso para falar que a linguística com a qual o Lacan opera, acho que Irene aponta bem para essa linguística que diz respeito a essa língua que Lacan chama aqui de primária, e que depois eu acho, atualmente, quando você, Hudson, fala da mudança do paradigma. Eu não sei de mudança de paradigma, mas eu acho que quando a gente pensa nas disciplinas que nos são importantes, né, para o pensamento, para a formação do analista, para a atividade do analista, hoje talvez realmente fosse o caso da gente pensar mais nessas disciplinas que estudam a linguagem das máquinas, porque elas existem, elas avançaram muito nesses 70 anos de quando Lacan escreveu isso, né? E não é uma literatura fácil, mas... toda de linguagem de programação, né? Começar por esse nível de como é que, qual é a lógica da programação, que parte ali disso que a gente viu hoje, né? Desses portões, mas lógico que vai muito além, até essas discussões mais, digamos assim, filosóficas, que tem nesse campo da inteligência artificial, da vida artificial e das ciências cognitivas. Quem mais? Felipe tinha pensado umas coisas, não sei se você quer compartilhar. Arthur, Daniele, enfim, estou só provocando aí quem ainda não falou, se animar, Karime. Eu estou com muita vontade de estudar os discursos, seminário de Lacan sobre os discursos no próximo ano, que eu acho que, de alguma forma, é uma continuidade, eu penso, né, dessas coisas que a gente vem discutindo, né? Porque, além dessa coisa dos discursos, tem a coisa de trabalhar com... ele fala dos discursos radicais, são discursos sem palavras, mas com lugares e letras, né? E aqui, nesse texto da cibernética, ele fala lugares vazios, né? Sim, combinação de lugares, né? Interessante, porque realmente toda essa teoria... Tem da um sentido, né? Tem um sentido que tem que ser obedecido, né? Uhum. Então, eu acho que, de alguma forma, ele trabalha as mesmas questões com outros elementos. Como ele faz, eu acho que ao longo do ensino dele, né? E acho que aí, nesse caso, realmente, pensar que Lacan, nesse texto, eu acho que ele joga uma luz importante sobre essa natureza da linguagem e sobre a relação da própria prática analítica por se basear na associação livre com essa teoria das probabilidades, né? Qual é a lei do acaso, quando ele vai falar de Freud? E ele situa esse texto, eu acho ele muito interessante, porque ele, Lacan já diz isso, que ele não vai ficar discutindo cibernética das maquininhas, maquinonas, maquinetas, nada disso, né? O que está interessando ele, ele vai para Pascal, ele vai para George Boole, então ele, nesse momento, me parece, ele se filia a uma corrente de pensamento, ou ele se insere nessa rede discursiva, que foi o que eu propus na jornada, que é essa rede discursiva da mais ampla do raciocínio probabilístico, do pensamento probabilístico e combinatório, que dá origem à cibernética, mas Lacan também sugere que isso também está na natureza da psicanálise, né? Sim. Sim. Pedro, olha, te agradecer muitíssimo, porque
assim, essa oportunidade, essa troca foi assim um presente, assim, muitas referências, bibliografia assim maravilhosa e a possibilidade de fato da gente pensar, né, essa toda essa questão de um cálculo de probabilidade, como você acabou de falar, né, a partir dessa lógica mesmo, né, desse registro, do registro binário, de como isso se dá, se a gente pensar com as máquinas, né? Porque apesar de, né, já tinha lido esse texto, trabalhado no Seminário 2 por conta da carta roubada, né, que foi até uma proposta do Alfredo quando ele esteve em Brasília muitos anos atrás, mas nunca tinha assim, me atentado para a importância e para a diferença que traria, né, pensar a questão da cibernética, das máquinas, do funcionamento das máquinas, de fato. Né, e do quanto essa questão da gente pensar enquanto a linguagem, enquanto algo que vem, que é da ordem do registro, da escrita, né, e não somente da fala, do quanto isso faz diferença. E do quanto isso faz diferença na prática analítica. Né? Porque se a gente fica só na fala, você pode dizer qualquer coisa. Mas a partir do momento que você faz um registro, né, você sai disso, você sai do acaso, da associação livre, entre milhões de aspas, né, e você começa a funcionar nisso da probabilidade do que pode vir ou não. Né? Porque se a gente continuar sem um registro, né, sem essa, o 0 ou 1, no caso binário, né, a gente continua nisso, do acaso, do qualquer coisa, do que é mais importante, do que chama atenção, né? E não consegue chegar nisso de um cálculo de probabilidade mesmo, né? De uma lógica que se repete. Então, assim, achei fundamental essa aproximação, né? Toda essa questão, né? Desse funcionamento das máquinas e tudo mais, muito bom. Bom. Mas a gente não pode desvalorizar a função criadora da fala, né? Que é o nosso instrumento de trabalho. Eu acho, né, Rosana, que não é uma coisa ou outra, né? Não é algo que vem em lugar de, né? Mas que nos traz uma outra forma de pensar, né? Uma outra forma de entendimento, né? Porque eu acho que isso me marcou muito assim, nessas nossas discussões, né? Que se não há o registro, né? não há uma percepção de que lei está operando ali. Né? A gente fica nesse real, que é o real de que ele fala nesse momento, que é o real do acaso, né? Que pode ser qualquer coisa, que está em algum lugar. Então, acho que não é uma questão de ou a fala, ou a escrita, ou o registro, mas que essas coisas, né, cada um, cada forma de tomar, né, nos conduz a um ponto. Uhum. Não é uma porta de ouro exclusivo, né? Brincando aí com as portas lógicas. Mas agradeço, Pedro, agradeço, colegas, porque... Assim, concordo com todos, né? Muitas referências, muita coisa para pensar, além dos pontos teóricos, desdobramentos clínicos, é uma área de bastante interesse para mim, pessoalmente. Uhum. Gosto muito de tecnologia, então acho muito bacana. Eu acho que como um bom encontro eu vim com questões e saí com milhares de dúvidas e fico aí na esperança do grupo se desdobrar também em outras discussões. Se a gente apostar na direção do Kittler, né, que os meios vão determinar mesmo a própria epistemologia com a qual a gente vai trabalhar, ou até mesmo a ontologia, embora a gente não precise desse campo na nossa psicanálise, ou talvez de uma ontologia negativa, né? Fico pensando nos desdobramentos computacionais futuros, né? O que Lacan esbarrou até a máquina de computação universal, mas pensando em computação quântica, um bit não ser mais um bit, ser um qubit, poder representar mais informações do que só dois estados, se isso não exigiria uma outra lógica e, consequentemente, uma outra leitura da própria linguagem. Então, fico pensando muito nesses desdobramentos futuros aí, mas especialmente fico muito grato mesmo por
por esse evento aí, por tudo que trouxe. Eu, embora tenha falado pouco, mas cabeça fervilhando em todo encontro, não pude comparecer na última, mas vendo o vídeo aí com inúmeros questionamentos. Valeu ao Pedro e a todo mundo também. Maravilha, Arthur, super obrigado. E falou pouco, mas agora você já jogou uma questão aí, bomba, para a gente pensar, pesquisar. É, exatamente. Essa questão do não binário, né, tão atual, que é tão falado, né, ultimamente. Ainda tem isso. Uma coisa da fala que a Rosana colocou, né, a coisa da fala como criadora, a potência criativa da criadora, né, do discurso, de fato, está completamente do que a gente está trabalhando, né, porque só é criadora, é o final do texto, assim, né, é a coisa do não ser, só é criadora porque possibilita o que está lá como não existindo, né, exato, mas que está lá, né, não é só o que não existe, é o não ser, é o que está posto pelo ser como que é o seu negativo, né, é poder permitir que isso possa aparecer, poder permitir que isso possa reorganizar as estruturas discursivas, né, por isso que e aí é fundamental pensar, por exemplo, no esqueminha lá da carta roubada, pensar no que é o caput mortuum, né, porque quando ele fala que o caput mortuum é o que organiza de algum modo a cadeia, né, o que está fora é o que organiza a cadeia, a gente tem que produzir algum tipo de formalização para entender o que está fora, para poder apontar, né, nos furos do que vai se construindo ali como discurso analítico numa análise, para poder fazer com que isso de algum modo apareça, né? Precisa da formalização para que a fala possa ser de fato produtora. Uhum. Pedro, seria pedir demais que você retomasse ou refizesse para nós aqui a tua reflexão quando, na reunião passada da segunda-feira, foi se perguntado a ti como que poderia ser pensado esse trabalho nosso agora, nesse dispositivo que você está conduzindo, na análise, no ato analítico ali. E aí eu lembro que você teceu timidamente um comentário, mas acho que você podia avançar mais. É que eu não sei mesmo, Gilberto. Eu ainda, para mim, essa é uma questão, sabe? O que é que eu tenho... Eu tento ler esses textos e isso que Lacan está discutindo, sempre tendo em vista isso do dispositivo analítico, né? Porque é o que Lacan está interessado nesse momento e sempre. Então, o que é que, como se pensar o dispositivo analítico? A gente pode, eu penso em algum momento nesse dispositivo analítico como mídia, como mídia que processa informação, por exemplo. Processa, transmite e armazena, na verdade, né? Se a gente pensar nessas três funções midiáticas que Kindler propõe, eu acho que o dispositivo analítico ele é interessante porque ele realiza essas três funções. E no processamento de informação, se a gente vai pelo que Lacan está dizendo aqui, né, e que o simbólico é esse mundo da máquina, sujeito a um determinado cálculo, né? Então, uma máquina, pensando nesse meio e nessa máquina, onde há inputs e há dois, Lacan utiliza aqui essas tabelas da verdade em que há dois inputs, né, e tem um output da máquina, então a máquina que calcula e que resulta em algo. Mas também é isso, mas não é só isso, né? Então, eu penso nesse dispositivo analítico como mídia, como aparelho, mas minha reflexão não me permite ainda ir além e muito menos ter uma coisa assim que na minha prática eu consiga pensar, ver concretamente, né? Porque também é teórico, né? Uma reflexão sobre... essa reflexão do programa também, que Lacan fala aqui, né? Da falha de programa. O programa, ele está oculto,
né? Então, a gente não sabe o que que se... Kittler discute bastante isso, e tem essa ideia da caixa preta. Então, se você lida com o computador, com seu celular, por exemplo, você faz ali as operações, mas a gente não tem nenhuma ideia de como o programa, como é que aquilo dali está programado, né? Como é que aquele software é feito. E faz, é da natureza do próprio programa que ele seja assim. Enfim, então não vou conseguir avançar muito nisso, mas é uma questão para mim também. Então, acho que é super relevante, interessante a gente continuar pensando. Vou aproveitar para caminhar um pouquinho para o... Aproveitar essa deixa aí do Gilberto, que colocou uma questão justamente dessas questões que esses textos nos colocam, né? E para mim também. Não tenho resposta, mas eu estou com essa mesma questão. Então, queria também agradecer a todos vocês. Muito feliz da gente ter chegado aqui 9 pessoas discutindo esses textos difíceis, complexos, e vocês terem se disponibilizado para vir para isso que foi anunciado como um curso e que não foi propriamente um curso, né? Foi essa tentativa de... Minha ideia era, como já foi na jornada um pouco, mas eu queria aprofundar isso, era assim, acho que isso é relevante. Muito relevante, muito importante isso que o Lacan está dizendo aqui, essa leitura que Kittler está fazendo, por isso que eu trouxe Kittler também. Acho que esse autor é um autor interessante, importante, que está falando com falando de Lacan, dialogando com Lacan sobre uma perspectiva muito diferente. Não é um pensador qualquer, é um pensador muito influente em muitas áreas do pensamento. Essa teoria, a teoria das mídias, está ligada a toda essa discussão atual sobre que aquilo que eu falei, né, do pensamento mais filosófico em relação à inteligência artificial, ou a esse pós-moderno, que Kittler vai dizer que não existe pós-moderno, que é o modern post, né, que é só o correio, mas, e ele vai falar do pós-humano. Então, esse pensamento, que é tão influente em outras áreas e vem sendo discutido, não é que tudo que Kittler está propondo ali é isso, é verdade, né? Mas essas hipóteses, a partir dessa perspectiva que ele traz, que me parecem muito relevantes. Minha ideia, quando eu apresentei o trabalho na jornada, e depois quando você, Karim e Flávia, me chamaram para fazer esse curso, eu pensei nisso, falei, nossa, não tem um curso, mas eu vou aproveitar essa oportunidade para ver se outros pesquisadores se animam a continuar essa pesquisa, a discutir isso. E aí fico super feliz realmente de ouvir vocês. Já tinha pensado nisso um pouco quando a gente se encontrou mais cedo, Rosana, Juan, Karina, Irene e eu, e que a gente estava discutindo um monte de coisa. Eu falei, poxa, que legal que essas conversas que a gente está tendo estão colocando essas questões e trazendo esses autores para a discussão. E também Felipe, eu vi que estava com o Kittler, Hudson também estava com o livro do gramofone do Kittler. Então fiquei satisfeito assim desse objetivo ter sido cumprido, esse meu objetivo, né, de tentar recrutar outros pesquisadores, porque realmente tem um mundo, né? Se a gente entender que isso é importante, é um mundo a se pesquisar, é muita literatura, é muita coisa. E aí eu acho, e para o nosso programa de investigação científica, achei que era importante ter outras pessoas pesquisando. Dito isso, então, me disponho a servir um pouco de hub dessas reflexões e, quem sabe, montar alguma coisa no futuro para a gente se reunir de novo, conversar, né? Acho que podemos usar o espaço de Apolo Brasília, se Karim e Flávia estiverem de acordo. Minha proposta é, eu vou aguardar reações, assim, conversas. Então, se de repente eu começar a receber mensagens ou pelo Instagram ou pelo e-mail, e eu notar que tem gente que está pensando sobre isso, pesquisando e levantando questões, e aí se eu não reagir na questão que me for levantada, é porque eu não sei, porque eu preciso pensar e incluir na minha. Então, talvez não consiga reagir imediatamente, mas isso vai ser uma sinalização interessante para dizer assim, pô, vamos fazer uma reunião, vamos fazer uma ou duas reuniões para a gente se ouvir, ver o que é que está, para onde as pessoas caminharam, foram, que autores é que apareceram aí na roda, que reflexões sobre esse ponto que Gilberto provocou, e que eu acho que é o fundamental, não é porque o que a gente está estudando aqui não é para, né, não é pelo diletismo, assim, é para entender em que isso é relevante na prática da análise, no dispositivo analítico, o que Lacan traz isso, para onde é que isso vai, se é que vai para algum lugar. Gilberto já perguntou isso desde no encontro passado, eu lembro, eu assisti, gostei, até anotei assim. Questão de Gilberto, sessão de análise como máquina operante?
Você fez essa questão. Bom, eu só para encerrar, se alguém quiser falar mais, a gente não encerra, também posso ficar aqui mais. Não é grande fechamento, não, então não pensem que eu separei essa citação aqui para fazer que grande fechamento, embora ela seja uma citação interessante. Mas como a gente falou disso que Gilberto perguntou, né, e também do que Karime estava falando, desse dispositivo analítico, da linguagem, do poder criativo da fala aí que Rosana comentou, Boto também, enfim. Então, um desses autores que eu cheguei também por conta dessa pesquisa e que dialoga muito com o Kittler, a gente hoje também eu li uma cita desse cara mais cedo, é o Wilhelm Flusser, que foi esse filósofo que morou no Brasil, deu aula na USP, inclusive, mas é um alemão, e quando ele volta para a Alemanha, ele passa a dialogar com o Kittler, e ele é um dos caras também, um dos grandes nomes aí dessa teoria alemã das mídias, né? Pensando nessa comunicação e nisso que a gente vive, que, digamos, se é pós-humano, pós-moderno, é uma outra questão. Mas ele... Flusser, ele faz uma distinção entre dois tipos de criatividade. Ele diz que existe a criatividade variacional e a criatividade transcendente. Enquanto a criatividade variacional trabalha com variações sobre um conjunto limitado de dados, caso do código genético, a segunda, que é essa criatividade transcendente, opera por meio da introdução de elementos efetivamente novos e estranhos ao sistema. Esses elementos são os ruídos. Para Flusser. Só para ficar aí na cabeça, que eu acho que pode ter a ver com o que a gente também estava conversando. É isso, gente. Alguém quer falar mais alguma coisa? Se não, vamos jantar. Já são 10 para as 10. Só eu coloquei no chat o link para baixar o livro. Aí depois eu te mando lá pelo e-mail também. Perfeito. Eu já até baixei uma hora aqui que eu consegui abrir o link e vou salvar aqui no meu Drive. Então, se alguém em algum momento quiser, eu posso compartilhar. Qual obra está essa citação? Hudson, essa citação está num livro chamado O Explorador de Abismos, que é um livro da Lúcia Santaella, professora da PUC. Então, não é direto na fonte aqui, não. Tem esse apoio da Santaella. É isso, gente. Muito obrigado, muitas graças ao pessoal que está acompanhando pela gravação também. Karina e quem mais assistir, obrigado pela presença e pela participação. Obrigada, Pedro. Boa A bola noite, Brasília está aqui. Quando você quiser... retomar. Tchau, gente. Boa noite. Obrigado. Valeu, boa noite. Gente. Valeu, Pedro. Obrigado, Pedro. Obrigado. Valeu, pessoal. Boa noite. Boa noite. Tchau, tchau. Rosana, Daniele. Obrigada. Irene, tchau, tchau, gente. Obrigado. Tchau. Valeu, Hudson.